Pessoal, é o seguinte, eu estou fazendo esse vídeo aqui para ajudar quem quer instalar o som original no Onix Joy 2018. Como identificar os fios na coluna das portas ali. Primeiramente aqui o chicote que vem pré-instalado no carro. Os de cima aqui, verde, azul, amarelo e branco, são os positivos dos alto-falantes. E os de trás ali, o verde com preto, azul com marrom, amarelo com preto e azul com preto, são os negativos. Então, assim, ó, esse amarelo e amarelo com preto corresponde aos alto-falantes que vai aqui na porta dianteira direita. Tá aqui eles, ó. Amarelo com preto, que é o negativo, e amarelo, que é o positivo. No plug, ele corresponde à posição 4 e 5, sendo que o 4 é o negativo e o 5 é o positivo. No plug original, que fica dentro da coluna aqui. Esse fica aqui. Daí, eu comprei esse outro, tem um kitzinho na GM que vende as 4 tomadinhas dos alto-falantes, que vai aqui da porta, entra aqui no chicote e sai aqui, ó. Só que ele não tem as mesmas cores, mas daí tem que ligar ali, ó, na posição 4 o negativo e 5 o positivo. Para ligar esses fios ali, para encaixar, tem que levantar essa chapinha branca aqui, ó, que é a travinha dos terminais, senão ela não conecta, tá? Só uma dica para vocês aí, depois eu vou mostrar mais do vídeo.